Olá pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como realizar a definição dos elementos de malha em uma simulação fluidodinâmica computacional utilizando o Simulia na plataforma da 3D Experience. Então, basicamente pessoal, vocês vão selecionar aqui Mesh e em Mesh, ó, pessoal, nós vamos utilizar aqui o comando xDominantMesh para a gente criar uma malha predominantemente hexa na nossa região de fluido aqui do nosso estudo. Então, basicamente, ó, pessoal, vocês vão ter que definir ali os tamanhos desse teu elemento, né? Então, eu tenho como definir tamanho mínimo e máximo, o mínimo ângulo entre as faces do elemento. Eu vou digitar aqui 24 centímetros ou 240 milímetros para o tamanho máximo e o tamanho mínimo 60 milímetros. Eu vou deixar aqui o mínimo ângulo entre as faces em 30 graus para nosso suporte, que é o Fluid Domain 1 que a gente criou anteriormente. E aí vocês têm ali a distribuição da layer em 6 milímetros e o número total de layers em 6. Aqui, nesse caso, pessoal, nós vamos criar uma malha refinada em alguns pontos. Então, em Local Specifications, eu peço que vocês cliquem para definir uma região, onde nós vamos definir, então, um tamanho de malha diferenciado. Então, ao clicar aqui, ó, pessoal, vocês podem observar que vocês têm essas caixinhas numéricas, né, para vocês colocarem, então, a origem em X, Y e Z e o tamanho em X, Y, Z, tá? Então, é como se você criasse um retângulo e nesse retângulo você vai definir o tamanho dele, obviamente, esse volume, você vai definir o tamanho de elemento ali interno nesse volume. Então, na origem, eu vou digitar -2800 para X, -2000 para Y, 0 em Z, e para tamanho aqui, no tamanho, nós vamos definir o tamanho em X, 2800, em Y, 10.000 e 1800 em Z. O mesh size aqui, pessoal, eu vou digitar 180 mm, vou clicar em OK, e agora eu já posso clicar aqui, pessoal, para nós criarmos a nossa malha. Vocês podem, então, clicar em mesh aqui nessa caixinha já direto, ó pessoal, é para ele criar a malha de vocês. A vantagem é que quando você clica em mesh e é criada a malha, você já pode alterar os parâmetros, ou como eu vou fazer aqui nesse caso para demonstrar para vocês, vocês podem vir aqui embaixo, ó pessoal, e selecionar a opção atualizar para ele criar a malha para vocês. Então, criada a malha, ó pessoal, eu vou exibir aqui os nós e os elementos dessa malha, então botão direito exibir, e vou mostrar ela aqui para vocês. Então, basicamente, ó pessoal, nós temos a nossa malha criada aqui. Eu vou ocultar aqui o Abstractions também, para a gente não visualizar aqui as nossas regiões de entrada que nós definimos anteriormente no nosso modelo e saída. Então, eu vou observar aqui melhor a minha malha, né? E se vocês observarem aqui os elementos, ó pessoal, ela é uma malha predominantemente hexa, né? Mas vamos dar um cutting aqui. Então eu vou clicar com o botão direito e vou selecionar a ferramenta de cutting plane para nós criarmos aqui um corte na nossa malha e visualizar ao longo do eixo Y ou X, por exemplo. Nesse caso eu vou deixar em Y e vou clicar aqui manualmente para arrastar, ó pessoal, para mostrar para vocês esses elementos. Então, clicando em fechar aqui, eu vou sair dessa ferramenta, mas vocês podem ir analisando utilizando esse cutting plane definition para vocês ir visualizando a malha de vocês enquanto vocês fazem o procedimento de criação de malha, para visualizar se ela tá uma malha ok ou se vocês vão ter que refinar em algum ponto específico do modelo de vocês. Ok, pessoal? Então esse é o procedimento, pessoal, para criação das malhas aqui utilizando o Simulia com a 3D Experience. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!